Troquei a correia auxiliar do meu Fiat Palio Fiasa. Quanto gastei? Galera, troquei a correia auxiliar aí do meu Fiat Palio. Essa correia tava dando um pequeno probleminha, até porque a minha eu comprei, já veio no carro, né? Então eu tive que fazer essa troca. Bom, o carro tava fazendo barulho. Vou mostrar pra vocês o barulho que ele tava fazendo aí. Esse barulho é específico de rolamento ou a correia auxiliar, tá? É específico disso. No meu caso, troquei a correia auxiliar, resolveu o problema. Mas se no seu caso não resolver, trocar os rolamentos ali ou o alternador ali da correia, né? O alternador e tensor ali da correia. Bom, especificamente esse carro tem esse barulho específico nessas pecinhas: rolamento, alternador ali da correia ou na correia. Eu troquei a correia, resolveu o problema. Quanto gastei? Paguei R$100 para trocar a correia do alternador. Então R$100 por completo, incluindo a mão de obra. Paguei 60 para comprar a peça, aproximadamente 60 ali, 70, e o restante foi mão de obra. Coisa que o mecânico fez super rápido, super simples e resolveu o problema. Bom, o carro ficou melhor, até porque não sei se vocês estão vendo, mas no vídeo que eu mostrei para vocês, a correia que ele não estava muito boa, né? Então eu tive que realmente já comprar uma nova. Então minha dica para você tem carro velho? Galera, comprem peças novas para o seu carro velho. Isso mesmo, porque você vai rodar muito nele, você vai precisar que ele esteja ok, bom para você rodar. Então no meu caso paguei R$100 para trocar a correia do alternador. E agora o próximo passo é trocar a correia dentada também, né? Fazer essa manutenção logo nele aí para ficar filezinho. Mas no geral, galera, carro excelente, carro muito bom, carro tipo demais. Acho que nesse mês, nesse ano basicamente, final de ano, né? Dessa virada para cá, eu gastei com ele aproximadamente ali uns R$300 depois de usar o carro o ano inteiro, né? Então isso acontece, é um carro mais antigo. Mas e você, já gastou quanto com seu carro já? Já trocou essa peça também? Não. Qual era o problema? Era esta correia aqui, galera, ó. Vocês precisam trocar essa correia aqui auxiliar, né? Essa correia auxiliar.